Vamos aprender sobre instalações elétricas, aconselho a estudar a norma específica, NR10. Ah, vamos lá. Já antes de mais nada, desligue o seu disjuntor geral para sua segurança. Quando for fazer qualquer reparo, este é o quadro geral de energia. Aqui temos um disjuntor geral de 63 amperes bipolar, 220 volts, dividido em duas fases, A e B, cada com 110 volts. Vocês podem ver os demais disjuntores para cada ambiente, devidamente etiquetados e classificados para uma leitura de fácil acesso, facilitando sua manutenção. Vamos reorganizar o layout do quadro e permanecer. Veja que muito importante você ter um projeto de elétrico no quadro para depois vocês fazerem qualquer alteração no painel e então vocês verão também como é o novo layout com as novas etiquetas que ficaram mais organizado. Não é mesmo? Bom, chegamos ao final deste vídeo. Espero que seja útil e te ajude. Ah, obrigado por nos assistir e não deixe de nos apoiar.